Pessoal, aqui é o Fernando da Mecânica Automoto. Estamos aqui com um Cobalt. Esse carro está fazendo um barulho na parte traseira. O amortecedor daquele lado eu já removi. Para remover esse amortecedor, 2 parafusos 15 e aqui um 18. Tirei de um lado primeiramente, para não fazer o eixo descer e ter perigo de escapar mola. A gente vai só trocar o kit. Os amortecedores não vazam, são originais. O carro também não tem uma quilometragem excessiva. É mais o batente e a coifa que não tá legal. Então a gente vai trocar só o kit. Aqui para trocar esse kit, primeiramente vamos remover o amortecedor. Ó, do outro lado aqui tá destruído. Aqui a gente vai soltar o coxim. Do lado esquerdo aqui o coxim tá perfeito. Não tem necessidade de substituir no momento. Então somente o kit. Então para trocar isso aqui, vou soltar agora a porca aqui na parte superior. É um 15 também. Lubrifiquei aqui, estava um pouco enferrujado. E vamos montar o kit novo. Vamos lá. Aqui a coifa já removida, o batente está removido. Aqui, para soltar isso aqui, eu preciso de uma 6 combinada, de boca, né? E a porca 15 que vai aqui. Então vamos colocar as peças novas agora. Aqui basicamente é só polo encaixado. O amortecedor não será trocado dessa vez. Ó, ele entra justinho. Essa peça também não será substituída dessa vez. Uma vez que essa peça não tem folga. Daí da próxima vez troca amortecedor e kit completo. Então aqui o eixo já está apertado. Vamos colocar ele agora no lugar. Tirar esse parafuso aqui. Colocar 2 parafusos, pega tranquilo na mão. E aqui que ele tem que ter um pequeno apoio aqui, ó. Tranquilo. Aqui só para encostar. Encostado, vamos apertar manualmente. E agora a gente aperta manualmente. E aqui praticamente está feito. Do outro lado é a mesma coisa. Bom, se você gostou dessa dica aqui, como se troca o kit amortecedor traseiro do Cobalt, dá um like e inscreva-se. Até mais!